tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Para quem está chegando agora no canal e ainda não me conhece, meu nome é Marcelo. Eu sou representante comercial e você está no canal Bate-Papo com o Vendedor. Vamos rodar? No vídeo de hoje, a gente está chegando aqui na cidade de Pereiras. Então é um vídeo onde eu vou estar visitando aqui os clientes aqui de Pereiras. Eu vou estar levando vocês junto comigo. Cada cliente que eu for, eu dou uma parada, dou um pause aqui na gravação para atender o cliente. E depois a gente segue para o próximo. Então, se você ainda não é inscrito no canal, mas gosta desse formato de vídeo que eu faço e entrego para você, eu convido você a estar clicando no botãozinho vermelho que está aí na sua tela e se inscrevendo no canal. Aproveita, dá aquela conferida no sininho de notificações. Se você quiser que o YouTube te envie notificações dos próximos vídeos que eu estiver postando, deixa ele marcado em todas. E independente disso, inscrito ou não, deixa o seu joinha se você estiver gostando do vídeo. Fortalece o vídeo, fortalece o canal, faz com que o YouTube indique esse vídeo para mais pessoas, porque entende que você gostou. Já entramos aqui na cidade de Pereiras e o primeiro cliente que eu vou é o supermercado São José. Tá nessa rua mesmo, só que bem lá mais próximo da igreja. Bem nublado, chuvoso. Mas tá fresquinho, tá gostoso. E chegamos, supermercado São José. Vou fazer o seguinte, eu vou dar uma parada no vídeo aqui e daqui a pouco a gente continua até o próximo cliente, tá bom? Até já. Prontinho, de volta aqui. Já fiz a visita aqui no São José. Agora vamos partir pro supermercado Fazendinha. Vou lá visitar o Marcelo, que é quem me atende lá no Fazendinha. Passando aqui pela praça aqui da Igreja Matriz. E vocês estão aproveitando para conhecer aqui um pouquinho mais aqui de Pereiras, terra do frango. Uma cidade bem gostosa, bem agradável.
Estamos chegando do supermercado Fazendinha. Deixa eu ver se vai ter um lugar para parar. Vou ter que pôr aqui no estacionamento dele aqui. Vou dar mais um pause aqui e daqui a pouquinho eu tô de volta pra gente continuar aqui visitando os clientes e Pereiras. Pra vocês vai ser rapidinho, pra mim vai levar um tempo. Até já! Já tô de volta aqui. Já visitei aqui o supermercado Fazendinha e agora a gente vai visitar aqui o mercado Empório Gafra, aqui em Pereiras também. E aí, o que que vocês estão achando de Pereiras? Deixa aí nos comentários. Você já conhecia aqui a cidade? Você é daqui? Comenta aí. A cidade é pequena, automaticamente os clientes são todos próximos. A gente já está chegando aqui no Empório Gafra. Deixa eu parar aqui. Então é isso. Eu vou encerrar o vídeo aqui, né? Nós já tivemos ali para atender o supermercado São José, depois o supermercado Fazendinha e agora o Empório Gafra. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E como eu não sei que horas que você está assistindo esse vídeo, eu desejo que você tenha uma ótima manhã, uma ótima tarde ou uma ótima noite. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.